Fala galera, seguimos aqui na Intime Expo 2022 e olha, essa feira tá incrível, assim como o ano passado, só que esse ano ela tá ainda melhor, porque tá muito maior as coisas, graças a Deus, a pandemia tá indo embora e a gente tá podendo respirar melhor. E como vocês já sabem, nesse evento maravilhoso, pessoas maravilhosas passam por aqui e não é diferente dessa mulher, gente. Primeiramente, olha que mulher linda. Já começa por aí. E outra, é sexóloga também e empresária, galera. Se vocês não conhecem essa mulher, calma, eu vou apresentar agora. Primeiramente, obrigado pela honra e seja bem-vindo ao nosso canal, a sexóloga Vivian Pinto. Olá, tudo bem? Como vai? A honra é toda minha. É uma satisfação, né? Porque o prazer está aqui dentro. Com a gente é só uma satisfação. A honra é toda minha estar aqui com vocês. E é brilhantando mais ainda esse evento maravilhoso, que está sensacional. Esse ano caprichou mais que todos os anos. Esse ano foi para tirar o chapéu mesmo, para mostrar que vamos derrubar a pandemia com o pé, vamos tirar a máscara e humilhar ela com o pé, né? Que é isso que a gente estava precisando mesmo, de eventos assim. De rever as pessoas, de rever as lojas e as nossas marcas preferidas, que todas elas estão aqui. Com toda certeza, né? Ano passado você estava aqui também, né? Ou você não veio ano passado? Não, ano passado eu estava com medo do coronavírus, estava guardadinha, estava quietinha lá. Mas antes, todos os anos, foram 4 edições que eu vim consecutiva e estive aqui em todos os eventos. Então, já conhece bem o mercado aqui, né? Já conheço bem. Estou no mercado já há 13 anos. No mercado erótico, e essa já é a 8ª feira, né, a 8ª edição da feira. Tive em 4 delas, então já tive na metade, essa já é a minha 5ª feira já. E estou aqui todo ano, se Deus quiser, os próximos que virão também. Com toda certeza. E de onde vem esse interesse pela arte sexual? Você é sexóloga, né? Como que surgiu esse interesse seu? Na verdade, o interesse ele veio até mim, eu não fui atrás dele. Foi ele que veio. Eu estudava psicologia e na faculdade de psicologia eu comecei a vender produtos para ajudar lá na faculdade. E aí eu fui vendo a busca da mulherada para algo para satisfazer o parceiro delas. E aí sempre a procura, aí é isso há 13 anos atrás, na época só existia bolinha e pomada japonesa. E hoje em dia já tem até vibrador que faz negócio sozinho, né? Sozinho, exatamente. E aí a busca da mulherada era assim, mas essa pomada vai ser bom para ele? Mas essa bolinha, ele vai sentir o quê? E essa busca constante da mulherada para algo para o parceiro. Mas a minha questão, a minha pergunta que eu sempre fazia era o seguinte, mas e você? Algo para você? A pergunta que não calava é... Pode falar, né? Pode. Aqui você pode soltar o que você quiser, gata. Você goza em todas as relações? Ah, não, não gozo. Mas e o seu parceiro? Ah, ele sim. Então por que você está buscando algo para ele? Por que não algo para você? E aí, mas é porque eu quero satisfazer ele, então sempre com essa história. E aí eu comecei a buscar produtos para as mulheres. Então eu me especializei na área feminina, trabalho só com mulheres hoje. Eu sou sexóloga, trabalho do curso e palestra para mulheres. Trabalho com autoestima, comportamento, poder e sedução, voltado para a sexualidade feminina. Então o meu foco é busca o seu prazer, melhora a sua autoestima. O seu parceiro ele vai ter de qualquer jeito. Porque as mulheres, ela tem uma noção assim, ela começa a ter relação, ela começa a transar com o parceiro, ela pensa assim, ai meu Deus, a minha barriga tá grande, eu não fiz a unha, meu cabelo tá feio. E aí ela fica focada nisso, que ela perde o momento que ela tá vivendo de muito prazer. E o homem, o que ele pensa? Porra, que mulher gostosa. É só isso que ele tá vendo, ele não tá vendo unha mal feita, ele não tá vendo nada. A gente não quer saber de nada disso, pra gente tá tudo perfeito. Então o meu trabalho é tirar esse foco da mulher, se a sua unha tá mal feita, se o seu cabelo, se você tá gordo, se tem estria, tem celulite. Não, primeiro é o amor próprio, e depois é o meu prazer, e depois vem ele. Então o meu trabalho é exclusivamente para mulheres. Então o foco é realmente para mulheres. E aí agora vem o perfume, que eu lancei um perfume feminino, que ele estimula o feromônio, ele ativa o nosso feromônio e deixa o parceiro querendo mais, porque é isso que a gente quer, né? Que eles queiram mais. Af! Af! Aí o negócio é o seguinte, antes de eu falar o que eu tenho para falar, aí o negócio é o seguinte, aí você encontra uma pessoa dessa aqui que você já chama a atenção por natureza. Não precisa de muita coisa não. De longe você já vê a beleza dessa mulher. Aí você passa, você já fica, já cria aquele de falar, gente, que mulher linda eu quero pra mim. Já cria esse interesse. Aí, ela ainda me lança um perfume pra estimular isso ainda mais. Olha, é difícil, velho.
É difícil o negócio, de verdade. Aí mexe ainda mais a cabeça dos homens. Mas você agora. Vamos fazer ao vivo? Fazer ao vivo? Bora, já, vambora. Vamos lá. Ela tá testando o perfume. Por causa do nosso feromônio, cada pele aqui tem um cheiro diferente. É. Por causa do nosso feromônio, ele tem um cheiro diferente. Porque ativa o meu e ativa o seu. Você tem um, eu tenho outro. Você vai ver agora a diferença em cada pele. Que na sua pele tem um cheiro, na minha tem outro. Por quê? Porque eu excito o meu parceiro. Eu não excito o parceiro das minhas amigas. Para o parceiro das minhas amigas é um cheiro comum. O beijo, o toque que estimula o feromônio da gente, né? Então, para o parceiro da minha amiga, eu vou passar ele a sentir um cheiro, que cheiro bom, é legal. Claro, é um cheiro atrativo. Mas no beijo estimula mais que isso. A parceira dele, ele fica excitado e aquela coisa diferente. Então assim, pode ficar tranquilo, você não vai se excitar aqui, sair correndo, querendo me pegar. Podia ser assim, né? Que aí eu já tinha ganhado muito mais dinheiro. Porra! Partiu OnlyFans! Mas ainda não é assim. Mas o cheiro é sensacional e eu te mostro aqui, pessoalmente, ao vivo, que o cheiro é diferente. Só uma dúvida, esse perfume, na verdade, ele é só para mulheres ou para ambos? A princípio, por eu trabalhar só com mulheres, ele é um perfume feminino. Só que como o nosso feromônio ele é diferente, na sua pele ele tem um cheiro, na minha ele tem outro. Então, aí, ou seja, ele também pode acabar estimulando o interesse da mulher. Exatamente. Para você com a mulher, ou você mesmo estimular com o seu próprio cheiro, que também estimula você, e para os gays também. Porque assim, o seu parceiro, porque na verdade é o cheiro que aflora o seu feromônio. O seu feromônio já existe. O cheiro ele vai aflorar o seu feromônio. Não, ele não vai. O perfume não tem feromônio, não existe feromônio dentro desse frasquinho aqui. O feromônio você já tem. Então o que ele vai fazer? Ele vai aflorar o seu cheiro, o seu feromônio. Sente na sua pele. Ó, gente, na minha pele é bom, hein? O cheiro é gostoso. De verdade, muito bom. Aff. É diferente. O negócio muda. De verdade, não, de novo, sério, de verdade. Gente, não, sério. É realmente, não, é surreal, de verdade. Vocês já viram a entrevista que eu fiz com o pessoal da Inti? E, cara, só provando os produtos deles. E realmente, quando fala o efeito, você fica tipo, mano, mas como que será? E aí você testa, você prova o produto. E realmente, e ela falando que o perfume na minha pele é uma coisa e na dela é outra, você fala, mano, a gente sabe que isso realmente acontece. Em mim é uma coisa, mas no meu câmera é outra e tal. Beleza. Mas, cara. Totalmente diferente. O cheiro aqui no meu, tipo, ele tá um pouco mais forte. Mas no dela, ele tá uma coisa mais gostosa, ele tá mais doce. Dá vontade de comer. Totalmente. E literalmente falando. Então ele tá cumprindo o que ele prometeu. Com toda certeza. E de onde veio essa ideia? Porque, como você falou, você resolveu criar algumas coisas voltadas para mulheres, porque as mulheres realmente ficam com essa coisa. Se eu não fizer anal, ele vai procurar outra. Meu cabelo tá ruim, ele vai procurar outra. Eu tô gorda. Só que, mulherada, primeira coisa, vai do caráter do cara. Segunda coisa, se você ficou pelada na frente dele e ele tá ali e ele não correu, cara, aproveita. Se você chegou a ficar pelada na frente dele, ele já sabe o que tem ali atrás. Ele não tá preocupado com estria, não tá preocupado com a sua barriga que tá grande, com você que é mãe, ah, eu já sou mãe de dois e agora eu tô fora de forma. Isso não existe. O homem, ele quer aquela mulher que tá ali. Mas você tem que também caprichar na preliminar, né? Vestir uma lingerie legal também, não é? Porque eu tô casada, vou ficar aí vestida Porque tem mulher que se veste de homem, né? Ela se veste com a camisa do marido e dorme com a camisa dele, ele acorda de noite e ele acha que tá dormindo com ele. Então também tem que dar uma caprichadinha, né? Não é que todo dia se produzir e tá ali linda e maravilhosa. Claro, a gente já é linda e maravilhosa por natureza. Mas é dar uma caprichadinha de vez em quando, usar uma lingerie diferente, acabar aquelas calcinhas de vovó, aquelas calcinhas bege, cheias de bolinhas. Pelo amor de Deus, não usem calcinha bege de bolinha. Ajuda nós. Me ajuda a te ajudar, né? Mas ele já sabe que você tá ali. Mulheres solteiras, não se preocupem com isso. Quando o homem ele vai para a relação, ele está indo de cabeça, ele está indo pronto. Ele sabe o que tem ali por trás e ele só quer você. Então esquece essa história de, ah, a panela está no fogo, o gás aumentou, o menino está na escola. Transa, entrega aqueles minutos de prazer para você, é o meu momento de prazer. Não é para o meu marido, é para mim. Porque a mulher, quando ela se casa, o pensamento dela é o seguinte, ah, ele vai querer hoje de novo. Mas por que eu não posso querer hoje de novo? Verdade. Hoje eu quero, hoje é pra mim, hoje o sexo é pra mim, ele vai ser maravilhoso, ele vai ser comigo. E por que eu tenho que ficar sempre naquela obrigação de que, ah, meu marido quer de novo, ah, vou tomar banho, lá vai, porque daqui a pouco ele vai chegar e vai querer de novo. Não, peraí, são os meus 15 minutos de prazer pra mim, pra eu relaxar e ficar feliz.
A gente tem que mudar essa visão. Com certeza. Porque, meu, vocês trabalham também o dia todo, cuidam da casa, fazem, acontece, tem que ter um momento para vocês. Às vezes, também, mulherada, como já foi falado, não precisa ficar com medo de, em algumas situações, principalmente na cama, tomar as rédeas da situação. Sabe, porque tipo, muito é o homem que domina, é o homem que quer fazer de quatro, é o homem que quer pegar em pé, que quer virar de ponta cabeça, não, quer fazer o Kama Sutra. As minhas alunas, elas fazem. Olha aí, tá vendo? Mas é isso que tem que acontecer. Porque como a gente tá falando, tem muita mulher que deixa o homem fazer o que ele quer. Exatamente porque com esse medo, de tipo, cara, o Jefferson tá lá na feira e encontrou a Vivi, meu, olha que mulher linda, que não sei o que ele vai querer fazer acontecer, porque é uma mulher que sabe das coisas. Mas não é bem assim. Sabe, não é bem por aí. Porque se eu tenho uma mulher em casa que faz, cara, pra que eu vou procurar na rua? Entendeu? E outra, se eu quiser procurar na rua, eu não fico com mulher em casa. Já começa por aí. Mas é questão entendeu? De caráter, né? Você tá exatamente, é uma questão de caráter. Né? Então, mulher, vocês também precisam chegar e falar, ô, bonitão, hoje é comigo. Hoje quem manda nessa porra sou eu e você vai calar sua boca. Tu coloca uma venda, mete algema, amarra o cara e faz o que você quiser, gata. Aproveita, tem que ter esse momento, porque vocês mulheres precisam disso, como você falou, o sexo, a trans, o amor, é uma coisa para relaxar e não para se estressar, gente. Exatamente, e os produtos, eles existem justamente para isso, primeiro, para você não sentir dor, para você sentir prazer. Tem o sexo anal, aí tem um produto que dá, que tira a sensibilidade, tem um produto que excita, tem um produto, então assim, o produto está aqui para ajudar e para aumentar ainda mais a intimidade entre o casal, porque é justamente isso que a gente precisa. Melhorar a intimidade entre o casal. Por exemplo, tudo que é novo para o relacionamento é algo que vocês descobrem juntos, vocês aumentam a intimidade. Qualquer coisa que seja. Achei uma coisa, me ajuda a abrir essa tampa que vocês fazem juntos, vocês pegam na mão do outro ali para ajudar, para fazer, aumenta a intimidade. Então o produto é para descobrirem juntos. Ah, mas eu já usei tudo e agora com ele eu não vou usar nada porque eu já usei tudo. Não, é vocês dois juntos. É o momento de vocês dois. Assim, já usou, usa de novo. Recomece. Se o seu parceiro ou a sua parceira não gosta de produtos ou não gosta de alguma coisa, conversem. O consensual, ele é muito mais fácil para resolver. Ah, eu não faço sexo oral. Por quê? Porque eu não gosto. Você já experimentou? Vamos passar um gelzinho ali que é gostoso. Ah, não quero. Experimenta. Aí se você não gostar, ok, ele vai ter que respeitar, mas vamos experimentar, vamos começar algo novo. Porque a gente precisa muito disso. Hoje as relações, elas são muito descartáveis. Sabe assim, ah, você não gosta, eu vou te largar e vou achar alguém que gosta de fazer isso. Mas quando conversado, quando entra em consenso os dois, é muito mais fácil para se resolver e reciclar aquilo que tinha no começo do relacionamento. Principalmente nas mulheres casadas. Porque quando namorava tudo era muito bom, agora ficou ruim. Então assim, vamos resgatar os bons momentos do início do relacionamento. Isso é que é importante. E é para isso que eu tô aqui. Para ajudar todas as mulheres. E sem contar também que além de ter esses bloqueios e tal, ah, eu fazia quando tava namorando, agora não faço mais e tal, também tem outra coisa. Tem aquelas coisas do tipo, eu fazia com o meu ex, com a minha ex, e tipo, cara, se eu fizer com ela, ela vai achar que tem esse bloqueio, sabe? Só que tipo assim, cara, às vezes, não que tipo assim, você tem que esconder as coisas do seu parceiro, mas tem certas situações que você pode muito bem, tipo assim, você vê que a pessoa tá afim, e tipo, você sabe qualquer coisa sobre o seu ex vai deixar ela meio chateada, meio brava e tal. Então não fala que você já fez. Só fala. Ou tipo assim, olha, eu tô com vontade de tipo, ah, eu queria usar um vibrador hoje, será que rola? Tipo, porque com o ex dela ela usava e ela conseguia. Mas tipo, com ele agora eu não sei como é que vai ser. Se eu falar, se eu chegar com esse dela, ele vai achar que tipo, eu já usei com o meu ex. Só que eu falo o quê? Não, eu nunca usei, nunca fiz. Tenho vontade. Porra, o cara ou a mina vai se sentir ainda mais especial. Porra, ela nunca fez. Porque se a pessoa chegar pra mim e falar que nunca fez, ela pode ter feito. Mas a minha cabeça já tá trabalhando o quê? Que ela nunca fez, ela quer fazer comigo. Ela quer que eu seja o primeiro a fazer isso com ela. E isso também, tanto homem quanto mulher, precisa trabalhar na mente, né? Exatamente. Eu acho que isso é muito importante, que é isso que eu acabei de falar, é a descoberta dos dois juntos. Somos nós. Agora, o que eu vivi no passado, para quem eu fiz, para quem eu não fiz, não tem problema. Ontem, eu conversando com o pessoal aqui, saindo da feira, houve uma situação parecida com essa. O moço perguntou para mim um produto, ele era só comprador mesmo, eu estava só observador. Ele queria um produto para sexo anal, porque a namorada dele sente desconforto, porque o ex machucou ela. E aí ele achou a pessoa certa que fala sobre isso. Por quê? Porque eu trato o trauma do passado. Eu não trabalho posição, sentada, não sei o quê. Eu trabalho com traumas. Eu trabalho com o que você trouxe de bagagem para chegar até aqui hoje.
Então, quando ele falou isso pra mim, eu falei, peraí, mas você insiste? Ele falou assim, ah, eu insisto, porque eu quero. Tomara que ela te largue. Porque você quer e você insiste? Você não trabalha isso aí? Ok, vamos dar um crédito pra ele. Eu tava aqui no evento ontem procurando um produto pra satisfazer, pra dar mais conforto pra ela. Só que quando ele me disse assim, eu quero porque eu quero... Aí é outra situação. Eu cobro porque eu quero, então peraí. Então tomara que ela te largue mesmo e não dê pra mais ninguém. Se esse é o trauma dela, que ela cure do trauma e que não dê pra mais ninguém. Porque o homem não merece esse presente, qualquer coisa que seja. Não tô falando só do sexo anal, mas qualquer coisa que seja. O homem não merece o carinho de uma mulher se ele trata ela desse jeito. Porque eu quero, você tem que fazer. Não existe isso, é fora de cogitação. Então mulheres, entendam isso. O sexo, ele é bom, ele é permitido até onde te convém. Você não é obrigada a fazer porque ele quer, ou porque ele vai te largar, ou porque a sua amiga faz, ou porque você foi num evento meu e eu ensinei a fazer, então eu também vou fazer porque ela ensinou a fazer. Não tem, você não é obrigada a nada. Você só pode. Se tem uma coisa que você pode, é poder. E não é obrigada a nada. Exatamente, mulher. Já foi falado isso aqui de outras vezes. Vocês não são obrigadas a aceitar. Ah, pô, legal. Ah, ele quer. Vou tentar. Vou tentar. E aí, numa dessa, pode ser que goste, pode ser que não goste. Pelo menos tentou, pelo menos aquela coisa, talvez uma outra coisa que poderia... Vai, vamos colocar dessa forma, talvez sanar esse problema desse cara. Se você já tinha falado, tá, vamos tentar com você. E tipo, falar assim, ó, tá, eu não quero mesmo. Eu acho que aí realmente, talvez, ele falaria, bom, pelo menos ela tentou. Talvez, a gente também não sabe como funciona a cabeça desse cara. Ou pode ser que tipo, pô, mas você fez aquele dia, você não falou nada, agora você não quer mais? Poderia forçar ainda mais. Como eu falei, a gente não sabe o que se passa na cabeça do ser. Né? Mas mulherada, se o cara tentar forçar alguma coisa, velho, mete o pé, cara. Não vira mais uma vítima de feminicídio, de qualquer outro crime sexual que venha acontecer com você, não. Vocês não merecem isso. Porque existem homens, são poucos, a gente sabe. Existem homens que vão dar valor e vão tratar vocês com o respeito, o carinho, e vão tratar vocês como se fosse a única mulher da face da terra, né? E uma outra coisa muito importante é, se você não encontrar esse cara, não tem problema ficar sozinha. Porque muitos mulheres também têm esse medo de pai, não. O medo de ficar sozinha faz com que você aceite qualquer coisa. E você não tem que aceitar qualquer coisa. Exatamente. Não tem. Quando a mulher, ela conhece o seu valor, ela sabe quem é ela sabe do valor dela, ela não aceita qualquer coisa. Por isso que eu continuo falando, eu tenho que continuar no mercado trabalhando isso na cabeça das mulheres. Porque você tem que se amar em primeiro lugar. Eu não aceito qualquer coisa. Eu prefiro passar anos sozinha do que aceitar alguém que não me respeita, alguém que não é honesto comigo. Eu tenho, falando da minha vida pessoal, eu tenho sempre essa cobrança de, ah, você não vai se casar? Porque você tem que se casar porque a sociedade te cobra isso. Mas pra que eu vou ter um casamento de aparências? Porque eu convivo com muitas mulheres que vivem um relacionamento de aparência. Verdade. Que o marido tá lá, o marido mente, trai, faz aquilo. Ah, mas ela, eu sou casada. Isso é importante pra você? Ok, se for também tá tudo certo. Não tá errado. Se é importante pra você se casar pela sociedade, tá tudo certo. Mas pra mim, não é importante. Eu quero alguém que me... Não que eu não tenha, mas eu prefiro ter alguém que me respeite, que me ame, que aceite os meus defeitos, que aceite a minha profissão, que também já é uma coisa muito mais difícil. Não é pra qualquer um. E pra ser feliz. Isso pode durar 10, 20 anos, pode durar um ano, dois anos, não tem problema. Mas eu prefiro estar com alguém que me respeite. Então não aceite menos do que você merece. Olha pra você, vou deixar essa dica pra gente finalizar. Olha pra você, mulher, faz uma listinha lá, coloca 30 qualidades. Toda mulher tem que ter 30 qualidades. Então coloca lá 30 qualidades. Se você tiver dificuldade pra saber quais são as qualidades, pede pra alguém. Fala lá, ó, Jefferson, eu tô fazendo uma listinha aqui de qualidades minhas, me fala aí uma qualidade que você acha que eu tenha. Coisa que a gente, porque às vezes a gente não olha pra gente, às vezes a gente tá olhando pra outra pessoa, a gente consegue ver o que a gente tem dentro da gente em outra pessoa. Então assim, nossa, fulano é tão pronta pra ajudar, tão bacana, ah, mas eu não sou, mas você é muito melhor que eu. Mas o olhar pra outra pessoa e falar da outra pessoa é muito mais fácil que olhar pra gente. Então faz uma listinha com 30 qualidades que você tem, olha pra ela e não aceite menos, que alguém te trate menos do que aquilo que você se trata. Então não aceite. E não se trate menos que isso também. Porque muitas vezes eu sou legal, mas eu chego a ser boba de tão legal que eu sou. Verdade. De não falar não. Ah, eu vou falar sim, sempre sim. Então não é uma forma de se amar. Falar não é uma forma de se amar. Muito melhor do que aceitar qualquer coisa achando que tá se amando ou amando a outra pessoa. E ninguém ama quem não se ama, né? Com toda certeza. Pra gente finalizar, você como sexóloga, obviamente, que o nome já diz, mano, ela entende da arte.
ele entende da coisa, né? Pra você, é muito mais difícil encontrar um homem, porque assim, um homem, ele acha que tipo, ele sabe tudo, né? Ele acha que tipo, ele vai chegar, a mulher vai abrir as perninhas, ela vai mandar ver e tá tudo certo. Mas não é bem assim que a banda toca. Principalmente quando você encontra alguém que é sexóloga. Você acha que isso intimida ainda mais os homens? Porque assim, vou jogar real. Tem mulheres que nós homens, quando a gente olha, por exemplo, você, que é uma mulher linda. Cara, se eu te encontro na balada, nunca na vida que eu ia chavecar você. Eu não ia. Porque fala, mano, olha essa mulher, cara. Ela não vai querer ficar comigo, mas nem ferrando. Eu vou ficar gastando saliva e perder o rolê. Não, vou ficar na minha e não vou pra cima dela. Eu poderia ter grandes chances, mas eu não fui, né? E aí quando descobre que é sexóloga, aí afasta ainda mais. Então você acha que isso realmente acaba afastando os homens? Tem dois tipos de homem que se aproximam de mim. Não, gente, peraí, deixa eu me corrigir. Excessos aí, tá bom? Tira as exceções aí e vamos, considere. Um beijo pra vocês, inclusive. Mas existem dois tipos de homem na minha vida. O que me quer pra saber se eu sou foda e o que não me quer porque acha que eu sou foda. Tem esses dois problemas. Tem esses dois. E aí eu sempre quero o que não me quer, claro, né? Que eu não sou boba nem nada. Isso é uma coisa de verdade que... Por que, que o ser humano é assim? Tipo, cara, eu vejo isso, já vi muito. Tem uns amigos meus que tipo, os caras passam o rodo. Literalmente os caras passam o rodo legal. Só que, tipo assim, eles querem namorar aquela mulher que não quer eles. Eles ficam falando, mano, por que essa mina não me quer, cara? Todo mundo me pega. Por que só ela não? Por que ela é a boa zona, né? Por que o ser humano tem isso na mente? Porque a gente gosta do desafio. A gente gosta do que é novo. Por isso que eu sempre falo nos meus eventos, quando você se entrega demais para o homem, você perde a graça, porque para ele não tem desafio. Qual é o desafio de você chegar, por exemplo, você me olhou na balada, vou te dar o mesmo exemplo que você acabou de dar. Você me olhou na balada e pensou, nossa, que mulher maravilhosa. Nunca que eu chegaria nela, eu chegava pra você e falar assim, oi, quer ficar comigo? Oh, algum defeito essa mulher tem, peraí. Por que ela tá chegando em mim? Eu queria chegar nela, eu não cheguei porque eu tenho medo dela. Então assim, pra você, nesse momento perdeu o encanto. Porque olhar para aquela mulher que parece ser difícil e tentar aquele desafio de chegar nela ou não chegar... Pra você é instigante, porque a gente instiga o que é difícil, o que é impossível pra gente. Agora, quando vem fácil demais, acabou a graça. Não tem graça nenhuma mais, perdeu a graça. Por exemplo, o sexo anal. Vou voltar pro sexo de novo. O sexo anal. Se você namora uma mulher lá e você vira e ela vira pra você e fala assim, hoje eu tô afim de fazer um sexo anal. Hã? Perdeu a graça. Peraí. Esse desafio é meu, eu que tenho que conquistar isso aí. Então, quando não tem conquista, não tem graça. Então, quando todo mundo quer, eu quero porque a maioria, por exemplo, eu saio com as minhas amigas, conheço um amigo dela, aí ela já fala, ela é sexóloga, aí o cara já começa aquele interesse, nossa, mas sexóloga? Gente, eu trabalho com mulheres, eu trabalho com relacionamento, eu não trabalho com putaria, porque tem essa diferença, tem que explicar sempre isso aí, eu não trabalho com putaria, tá bom, ok, tem a putaria também, mas o forte do meu trabalho é autoestima, é comportamento, é poder e sedução. Tem as sentadas, tem as coisas que eu ensino, tem os cursos. Mas o meu foco mesmo realmente é a saúde feminina. Então tem essa diferença. Aí o cara já vem, ela deve saber tudo na cama, deve ser sensacional e não sei o quê. Então assim, existem as exceções que eu acabei de dizer, mas que são os caras maravilhosos, que eles querem conquistar e eles vêm para aquilo mesmo. E eu estou aberta para isso sempre. Mas o que me instiga mais é aquele que não quer. Mas por que ele não quer? Não é que ele não quer. Ele... tá se achando. Não é que ele não quer. É que ele tem o receio de chegar... Que é isso que eu tô te falando. E é esse que mais me chama atenção. Por quê? Porque pra mim também é impossível. É a mesma situação. Pra mim é aquele que... Nossa, por que ele não chegou? O que ele tem de diferente dos outros? Olha, eu vou falar por mim. Na balada, já aconteceu. Isso já aconteceu. E obviamente que eu falei, mano, como assim? Como assim? Eu vi a balada inteira indo pra cima daquela mulher e tal. E de repente chegaram em mim e falaram, ela quer você. Mas por que eu? Vi todo mundo em ideia, exatamente, todo mundo em ideia, menos você. Ela quer você. Eu, tipo assim, cara, de verdade, como você falou, você tá na balada, de repente você chega em mim, eu ia me sentir um cara muito foda. Primeiro ia falar, mano, você tá bêbada, você tá drogada, o que tá acontecendo? Fala aí, irmão, qual que é a fita? O que que tá acontecendo aqui? Né? Porque é aquela coisa, como você falou, tipo, fala, mano, não, pera aí, tem alguma coisa errada. Por que que essa mulher tá afim de mim? Né, pô, às vezes realmente, pô, de repente é uma coisa, tá aquela questão, tipo, putz, cara, negão, loira, gosta de negão, toca não sei o quê. Opa, ela achou bonito, gostou, de repente o perfil, porte físico, cara, é do jeito que eu quero.
já que ele não vem, eu vou. Sim, entendeu? Tá tudo certo. E tá tudo certo, entendeu? Pra mim, tipo, e a mesma coisa, que eu quando eu entro numa relação, eu sempre converso antes também, até mesmo da primeira relação sexual, eu sempre converso pra tentar entender, pra conhecer melhor a parceira. Porque eu não quero chegar fazendo uma coisa que, tipo, ela vai olhar pra minha cara e falar assim, eu não quero fazer. Porque isso pode fazer eu perder o tesão na hora. Então eu procuro já saber antes algumas coisas. Por onde vai começar. Exatamente, pra não fazer nenhuma cagada na hora. Né? Então eu procuro saber antes, tá? Falar até alguma coisa que você não gosta, que você não faz. Olha, eu não gosto disso e eu realmente não gosto disso. Mas já tentou? Quando fala que não gosta, já pergunto. Já tentou? Já experimentou? Ah, já não foi legal. Ok, mas comigo pode ser diferente. Só que é o seguinte, no seu tempo, quando você se sentir pronta, estamos aqui. Assistam isso, entendeu? Assistam estamos isso, aqui. Isso é muito importante. E eu já conquistei coisas também, tipo assim, que a pessoa falava. Eu falo, olha, eu já fiz e eu gostei. Só que se você não quer, ok. E de repente a pessoa olhar pra mim e falar... Tá, vamos tentar. Vamos? Porra! Fala, caralho! É isso, Brasil! Mas você viu aí que entre você falar... Eu já fiz, já experimentei, vamos tentar. Existiu a conquista? Existiu o tentar? Exatamente. Porque se ela chega e fala assim, tá bom, então vamos. Perdeu a graça, que sem graça, que mulher fácil. Não que a mulher seja fácil, mas é porque assim, o homem ele nasceu para ser caçador. Ele nasceu para procurar, ele nasceu para chegar e tá tudo pronto. Imagina qual seria a graça da sua vida se chegar... Você, Jefferson, você chegar na sua casa e não precisar trabalhar, não precisar correr atrás das coisas, viver aquela vida assim, tranquila. Ok, deve ser maravilhoso, mas por um tempo. Por um Chega uma hora exatamente. Que acaba, perde a graça, o fácil demais. Sabe, não preciso trabalhar hoje, também não preciso trabalhar amanhã, não preciso mais procurar o que comer. Tá tudo aqui, é só chegar e já vai tudo ali. Então quando a mulher ela entrega demais, o homem perde o tesão nela. Porque o tesão ele vem junto com esse mistério. Então sabe assim, é uma coisa de cada vez, vai pegando as dicas, meninas. É uma coisa de cada vez, é devagar. Esses dias eu recebi uma menina na loja e ela falou pra mim assim, eu quero fazer uma coisa diferente. Falei, tá, vamos lá, o que você já fez? Ela falou, já fiz striptease, já usei 3 fantasias, já fiz não sei o quê, já dei o cu, já fiz não sei o quê, ok. Você é casada? Ela falou, não, namora. Eu falei, tem quanto tempo? Ela falou, 3 meses. Já fez tudo. Aí eu falei, quando você tiver 1 ano de namoro, você vai fazer o quê, amiga? Você não tem mais nada pra fazer, não. Eu falei, peraí, umas coisas que você falou, até anotei aqui, porque são novas pra mim. Então assim, a gente tem que ter sempre esse mistério de entregando aos poucos, de fazendo aos poucos, pra que o homem nunca perca o interesse. Porque ele sempre quer saber o que tem mais ali. E depois disso, o que vai aparecer? E depois disso, o que vai ter amanhã? E aí ele tá sempre naquela expectativa do que vai ter. Se você entrega tudo, acabou. Perdeu a graça. Perdeu o sentido da conquista. E o interessante também, mulherada, procurem sempre uma sexóloga. Por quê? Ah, eu já fiz tudo com meu marido. Negativo. Essa mulher aqui, ela vai provar que você ainda não fez de tudo com o seu marido. Ah, mas já usei o Kama Sutra, já inventamos um novo Kama Sutra. Ok. Mas aí ela vai te ensinar uma sentadinha, ela vai te ensinar alguma coisinha que vai fazer e falar, urra, isso é novo, isso é diferente, né? Então procurem ajuda sempre, não tenham vergonha, não tenham vergonha. Sexóloga, sexólogo está aí exatamente para isso, né? Orientadoras sexuais também estão aqui para isso, então o mercado está muito cheio. Hoje, olha só, olha o tamanho dessa feira, aqui não tem consumidor final. Essas pessoas estão aqui, elas estão buscando algo para levar para o cliente delas. Então sempre assim, vamos buscar inovar, buscar profissionais que saibam. Só que foquem sempre numa coisa, gente, que é muito importante. Profissionais que saibam vender. Esses dias eu recebi uma cliente na loja que ela falou para mim assim, comprei uma bolinha e perguntei para a mulher o que eu fazia. A mulher olhou para mim e sorriu e falou assim, ah, ela é para enfiar no cu. Gente, não se enfia nada no reto, o reto puxa. Pelo amor de Deus, assim, procura profissionais com qualidade, procure pessoas que estudam, não são vendedores de fundo de quintal, que caem de paraquedas, ah, vou vender isso aqui porque eu vou ganhar dinheiro. Ou então, ah, fulana tá ganhando dinheiro, vou vender também que vai me dar dinheiro. Procurem profissionais com responsabilidade, que isso é o mais importante hoje. Exatamente, ó, ano passado, na entrevista aqui com o pessoal da Inti, que eu inclusive até comprei um produto deles, que eu fui atrás, por exemplo, de um, que na época eu não sabia na verdade o nome, então falaram pra mim que era o quê? Que era um anestésico anal. Então eu cheguei procurando isso daí e tal, e a pessoa me vendeu lá e tal, ok. Só que não era um anestésico, era um dessensibilizante. O correto é isso. Porque o anestésico, ele vai, tipo assim, ele vai tirar toda a sensibilidade, literalmente, a pessoa não vai sentir nada. Então não é a mesma coisa de, tipo, não fiz. Porque ela não sentiu nada, né? Então depois, ah, é um dessensibilizante.
Então, realmente, é esse o nome correto. Só que a pessoa da loja também não soube explicar. Também não soube falar. Me mostrou alguns outros produtos lá que nem ela mesma conseguia falar. Ah, esse aqui, você vai fazer isso. Esse você vai fazer aquilo. Não, nem ela sabia. Aí, tipo, ela lia as instruções da caixa. Ela lia o que tava na embalagem. Tipo, cara, o que tá na caixa, na embalagem, eu tô lendo. Eu vi. Mas eu preciso que você me explique melhor isso daqui. E ela não sabia. Então, tá. Beleza. Pô, isso aqui vai me ajudar? Vai. Então, ok. Vou levar para fazer o teste. Se não funcionar, jogo fora. Depois eu vou atrás de alguém que realmente entenda disso daí. Né? E assim a gente vai indo. Vivian, cara, de verdade, que honra. Passaria horas aqui, com toda certeza, porque olha, a conversa foi de uma forma, acho que deu mais de 30 minutos essa entrevista, né? E assim, como eu gosto de falar, é uma pessoa que eu ainda não conhecia o seu trabalho, e você tá falando coisas aqui realmente importantíssimas, e esse tipo de evento que nós estamos aqui, não é só pra mulherada ou pros homens vir aqui comprar vibrador, comprar bolinha, fazer... Não, cara, isso aqui é pra vocês terem esse tipo de conteúdo, ter esse tipo de aula, aprender mais sobre a arte do sexo, porque aqui não tem só isso, tem palestras... Tá tendo aula de sedução ali, pessoal dançando. Lá embaixo tem as meninas também que vão ensinar você como fazer o shibari, sabe? Ensinar a arte do masoquismo, a arte do BSM, entendeu? Exatamente. Então tem várias... Pra saúde, não só pra sexualidade, exatamente. Pra saúde da mulher também. Então tem muita coisa que se aprende no evento. Tipo, eu vou lá fazer o quê? Bom, ontem teve um amigo meu que ele perguntou, que eu brinquei com ele, mandei uma foto que era aniversário dele. Eu falei, eu vou te dar de presente vários vibradores. Ele falou, cara, a pergunta é, o que que você tá fazendo aí? Já foi essa. O que que você tá fazendo num evento desse, irmão? Tô aqui trabalhando. Mas tipo assim, cara, o que você tá fazendo entrevista com o vibrador? Você tá entrevistando quem num evento desse? Esse tipo de pessoa. Pessoas... Exatamente, cara. Os profissionais que vão mostrar o outro lado. O sexo não é só tirar roupa, partiu, sexo oral, penetração e gozou, virou pro lado e dormiu. Tem muito, ou levantou e vai embora. Tem muito mais coisa envolvida. Então, gente, procura, não fiquem com vergonha. Não quer ir no sex shop? Não vá. Chama no direct, chama no WhatsApp. Procura aí se informar, se tem uma palestra próximo de casa de algum sexólogo, alguma sexóloga. Marca uma sessão. Ninguém precisa saber que você foi, não precisa que você contar pra Deus e o mundo se você tem vergonha. Só vai, que a sua vida vai melhorar e muito. E mais uma vez eu tive uma aula aqui, né? A gente nunca sabe de tudo realmente, entendeu? Tenho os meus defeitos, eu sei disso, mas também eu sei que eu tenho minhas qualidades. Tem coisa que eu pego e falo, eu faço. Não é me sentindo, é porque eu me garanto naquilo, eu falo de verdade. Eu faço, né? Eu falo de verdade, tipo, fala, ah, mano, tá se sentindo demais. Eu posso. Será? Eu posso. Será? Já tem pessoas, já calei a boca de muita gente. Calei a boca de muita gente já com algumas coisas. Deixa só eu entendeu? Fazer. É, entendeu? Tipo, ah, é, nunca fizeram, então tá bom. É sério isso? Ah, duvido. Ok. É aquela coisa do desafio. Aí que você vai com mais vontade dentro do negócio. Aí que o negócio funciona. Mas, minha linda, de verdade, obrigado. É uma honra. Só um detalhe. Esse perfume tá foda. O cheiro dele aqui tá uma coisa... Que tá me causando arrepios. Negócio divergente, ó. É ele que tá falando, gente. Vou mostrar com o perfume. Como é que é o perfume? Segredo. Segredo. Perfume segredo, gente. Ó. Uma delícia. Uma delícia. De verdade. O cheiro. Gente, tá juntando aqui o cheiro do perfume que ela espirrou em mim com o perfume dela. Tá um bagulho aqui. Olha. Não dá pra descrever. Só vocês realmente sentindo esse cheiro. Mais uma vez, minha linda, obrigado por essa aula, parabéns pelo trabalho, pela carreira, pelo perfume. Com toda certeza isso aqui já é um grande sucesso que muitas pessoas venham realmente se encantar com esse produto. E coloco à sua disposição aqui as portas do nosso canal mais do que abertas, viu? Muito obrigada, eu que agradeço pela oportunidade e parabenizo vocês também por estarem aqui. Obrigado. Quebrando esse tabu de homens numa feira, o que os homens estão fazendo aqui, vendo plugues e pintos, porque eu ouvi isso hoje. Eu convidei uma pessoa para vir e falou, vai fazer o que lá, pinto e plugue? Ok, para mim tem muito além disso aqui,
E estarei aqui, estive ontem, estou hoje, estarei aqui amanhã também, porque isso aqui pra mim é... Eu queria passar a noite aqui ontem, eu queria ter ido embora, não, queria ter ficado também, aqui. A gente também, porque o evento tá muito gostoso, independente de só ter... Tem os stands que só vendem esses produtos. Mas não é o que eu quero, então eu não vou olhar. É só não olhar, gente, como eu falei. Tem muito mais... tem muito mais coisas aqui. Exatamente. A galera fica com esse negócio de, eu vou lá pra ver pinto. Gente... Papo reto, cara, tá porrada de bagulho aqui, velho. É um monte de coisa aqui. E, cara, não é porque você é hétero que você não possa comprar. Você pode comprar pra você usar com a sua parceira. Numa dessa daí estimula ainda mais brincadeiras. O sexo também são detalhes. E esses detalhes parece, como eu falei, parece coisa besta. Mas no final trazem um resultado que, ó. Tá aqui essa pessoa pra não me deixar mentir. Eu tô mentindo, Viviane? De jeito nenhum. Tá vendo? E a qualidade do relacionamento, ela melhora quando você tem um bom sexo com seu parceiro. Porque aquela coisa, sem frescura. Todo mundo vai se divertir, todo mundo vai gozar. E sem papai e mamãe. Chega de papai e mamãe. Vamos fazer um frango assado, um elefante assado. Vamos fazer a posição do tigre invertido. Não, a sentada da Vivian Pinto. Mas eu não posso ensinar aqui, né? Putz. Aí é isso que é o pior. Você não pode ensinar. Mas aí fica a cabeça do ser humano. Mano, como que deve ser isso, cara? Procura no Instagram. Vou procurar. Vivian Pinto. Vamos procurar essa... Meu Deus. Não, é sério. A gente começa a trabalhar. Ainda mais com esse perfume, com esse cheiro aqui. Puta que pariu. É foda demais. Vambora. Melhor coisa, minha linda. Mais uma vez, Jefferson, parabéns, obrigada, pelo trabalho. O que precisar, contar com a gente, viu? Igualmente, vocês também. Qualquer dúvida que tiver, pode me mandar lá. Respondo. Eu tenho muita... O meu diferencial é eu responder pessoalmente todos os meus clientes. Legal. Todas as minhas pacientes. Todo mundo eu quero responder pessoalmente. Então, assim, eu quero sempre... Eu quero tentar não mudar isso. Não ter outras pessoas, porque eu quero dar essa atenção. Pode ser que eu demore, mas eu quero sempre dar essa atenção. Tanto no direct no Instagram, segue lá, Vivian Pinto, e da loja VP Intimate, e ou no meu telefone. O meu telefone, ele é meu pessoal, é o telefone que está na caixinha do perfume, é o meu pessoal, que eu quero falar diretamente com os meus clientes. Porque eu falo para elas, a partir de hoje vocês não são mais clientes, vocês são minhas amigas. Eu sei de coisas que ninguém sabe, então eu quero ser amiga de vocês. Então é para isso que eu estou aqui e estou à disposição do mundo inteiro para isso. Pegaram a dica, né? Então, não tem mais desculpa. Procura a Vivian aí, procura esse perfume. Cara, segue as dicas que vocês não vão se arrepender. A vida sexual de vocês vai mudar e muito. E é isso aí, galera. Daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu!